Culinária, que tá sempre ligados no meu canal. Gente, hoje eu vim falar de um assunto sobre saúde. Como vocês sabem, meu canal é Mara Caprio Culinária e Dicas, porque aqui eu dou várias dicas como de saúde, beleza, vlogs e tudo mais. É uma mistura, meu canal tem de tudo, gente. Hoje eu vim falar de uma fruta, vou mostrar pra vocês. Essa fruta aqui, ó, chamada pitaya, conhecida como fruta dragão, gente. Olha que bonita que é. O gostinho dela lembra o kiwi, Olha só como que é bonita por dentro, olha só. Então, gente, é conhecida como fruta dragão, pitaya. Pra que serve a pitaya? Gente, serve pra muitas coisas. Isso eu vou deixar tudo na descrição do vídeo, para que serve, mas eu vou falar para algumas coisas para que serve a pitaya. Você tirando a casca, você tira a casca, você corta tudo em quadradinho, deixa na geladeira. Ela serve para problemas digestivos, isso, aquela digestão difícil que você tem. Para o intestino preso, ela vai ajudar a soltar seu intestino, para quem tem intestino preso. E também para o diabetes. Nossa, gente, ela regulariza a taxa do diabetes. Rica em vitamina C. Essa fruta é rica em vitamina C. Ela serve também para quê? Ela não é uma fruta barata, custa R$10 o quilo. Viu? Não é barata não. E ela também sacia o apetite. Por exemplo, você pega a fruta, corta tudo em pedacinho, põe na geladeira, aí quando te der fome, você vai lá e come um pedacinho dessa fruta. O que que ela vai fazer? Ela vai dar uma saciedade no teu organismo, gente. Então essa fruta aqui é maravilhosa, vocês podem pesquisar aí na internet sobre essa fruta aqui. Então eu só venho aqui passar dicas boas para vocês falando da pitaya. Eu vou deixar tudo escrito, tem várias coisas para que serve a pitaya, gente. Mas o forte dela assim é bom pro diabetes, como eu falei, né? Regulariza tudo, vai fazer tuas taxas ficar tudo normal. Então você tem que comer assim bastante, não é comer um dia, não, gente, parar de comer. Você tem que comprar ela, comprar assim uma quantidade, deixar na geladeira, ó, essa fruta aqui vai fazer uma semana que tá na minha geladeira, ó, ela conserva, aí você compra assim de bastante e deixa na geladeira. Então, ela é rica em vitamina C, como eu falei, e é ótima pra saúde, gente. Ela vai fazer o seu organismo ficar mais forte, não vai pegar resfriado muito fácil. Então, gente, eu vim aqui falar dessa fruta maravilhosa que é a pitaya. Agora eu vou cortar. Tem muita gente que não conhece, viu? Mas eu vou cortar um pedaço dela pra vocês. Deixa eu tirar a casquinha aqui. Deixa eu pegar um pedacinho aqui pra provar pra vocês. Quer ver só? Olha aqui, ó. Então, gente, olha aqui. Olha. Ela é tudo cheio de sementinha. Lembra o kiwi, gente. Lembra o kiwi. Muito gostosa. Então, se você encontrar a pitaya aí na sua cidade, em mercados, vocês comprem, que é muito bom, vai ser muito boa para sua saúde. Então, vocês prestem atenção no que eu vou deixar escrito sobre. Eu não vou estender muito esse vídeo. Eu vou deixar tudo escrito para que serve essa fruta. E vocês vão ler direitinho para que serve tudo. E vocês vão ver o que ela vai fazer no teu organismo. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É uma delícia. Ela é gostosa. Ela tá geladinha. Espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se no meu canal. Dê joinha e compartilhe nas redes sociais, é claro, né? Até a próxima, fiquem com Deus e bye bye. Gente, não se esqueça de clicar o sininho. Beijo.